Estamos com a moto salário que você puxar de. É. Vamos fazer aqui um pouco de tudo para ver se a harmonia subir a harmonia do lado. Certo. Aqui é o caminho da harmonia tudo para o caminho da harmonia. Como é mesmo? Não a passar, eu não me dá tudo, eu não dá. Eu tenho que ter uma coisa, mas não dá para ficar de nada. Para lá até aí, hã? Ficar isso pega muito a vida. ढिकाई सिदाई जोड़ाई था क्या ना तो कहते गिद्धड़ खतरा अभी वो बल्ला था हमारा पाइदार होने सालार में पिंजरे में बीव ओखले वो बल्ले पे पे वैसे जब रहते ड्रीम शिप जाजब को